Tá ali a hora que tu quiser fazer para fazer isso, então. E 2 meses é. Sequência da Champions League, quanto para a sequência aqui do Campeonato Francês. Eu queria falar um pouco mais sobre esse jogo do Carlos Pensado, ali à frente do Lyon, porque não é um feito qualquer ganhar do Manchester City. E o estádio do Manchester, nós estamos falando do atual campeão inglês, mesmo na cidade que volta, principalmente nos laterais, foi a nossa proposta e eu acredito que deu certo, até porque conseguimos marcar 2 gols. Tivemos também outras chances para marcar outros gols. Cláudio Cassapa, auxiliar técnico do Lyon. Dois jogadores do Lyon têm passado em uma ligação forte com o Manchester United. Arthur de Velho e Manchester City. O lateral direito brasileiro Rafael, o atacante do Uruguai. Você acha que a rivalidade também deu um gás a mais para eles nesse jogo? Principalmente para os dois que vivenciaram isso nos grandes clássicos que jogaram. É isso, com certeza. Além dos dois estarem motivados, os nossos atletas também se reuniram entre eles, dizendo que era um jogo muito importante. E é lógico que Rafael e Vinícius também passaram algumas informações, né, suplementadas, como seria estar com a torcida da Sertoria. Eu gostaria que você falasse sobre o quanto vocês torceram para o Fekir ficar, o quanto foi importante isso para o Lyon e também a importância desse extraordinário. A gente sabe da qualidade que ele tem, da importância dele dentro de campo, da importância dele também dentro do vestiário, até porque é o nosso capitão. Então, com certeza, nós, treinador, ficamos. Vira ela para baixo, ela vai sair do pote, ó. Puxa o pote para cima. Coloca ela naquele buraco lá. Agora puxa a terra com a mãozinha em roda. Dois lados, tudo em roda. Direção do Luciano, entre os dois aqui do Grêmio, virou o Paulo Miranda.